Trazai-nos a paz, guardai-nos em vosso amor. Senhor, trazai-nos a paz, guardai-nos em vosso amor. Senhor, trazai-nos a paz, guardai-nos em vosso amor. Senhor, trazai-nos a paz, guardai-nos em vosso a quantos lhe são fiéis, o Senhor fala de paz ao seu povo e aos seus amigos. A felicidade traz, Senhor, trazai-nos a paz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Saúdos a todos, irmãos e irmãs, que estáis aqui, nesta Basílica, nesta casa de Nossa Senhora, que é o Santuário de Fátima, e também todos os nossos irmãos que rezam connosco através da televisão, da rádio e da internet. Pedimos ao Senhor no cântico de entrada que nos guarde no seu amor, e são os nossos pecados que quebram o nosso amor por Ele. Por isso, para dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Deus Todo-Poderoso,
de quem procede todo o dom perfeito. Infundi em nossos corações o amor do vosso nome, e estreitando a nossa união convosco, dai vida ao que em nós é bom, e protegei com solicitude esta vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, ninguém tenha ilusões. Se há alguém entre vós se julga sábio aos olhos do mundo, faça-se louco para se tornar sábio. Porque a sabedoria deste mundo é loucura diante de Deus, como está escrito: apanharei os sábios na sua própria astúcia. E ainda, o Senhor sabe como são vãos os pensamentos dos sábios. Por isso, ninguém deve gloriar-se nos homens. Tudo é vosso, Paulo, Apolo e Pedro. O mundo, a vida e a morte, as coisas presentes e as futuras. Tudo é vosso. Mas vós sois de Cristo. E Cristo é de Deus. Palavra do Senhor. Consolidou sobre as águas do Senhor é a terra e tudo que nela existe. Quem poderá subir a montanha do Senhor, quem habitará no seu santuário?
o que tem as mãos inocentes e o coração puro, que não invocou o seu nome em vão, nem jurou falso. Do Senhor é a terra e tudo que nela existe. Esse será abençoado pelo Senhor e recompensado por Deus, seu Salvador. Esta é a geração dos que o procuram, que procuram a face do Deus de Jacó. Do Senhor é a comigo, diz o Senhor, e farei de vós pescadores de homens. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, estava a multidão aglomerada em volta de Jesus para ouvir a palavra de Deus. Ele encontrava-se na margem do lago de Genezaré e viu dois barcos estacionados no lago. Os pescadores tinham deixado os barcos e estavam a lavar as redes. Jesus subiu para um barco, que era de Simão, e pediu-lhe que se afastasse um pouco da terra. Depois sentou-se e do barco pôs-se a ensinar a multidão. Quando acabou de falar, disse a Simão: "Faz-te ao largo e lançai as redes para a pesca." Respondeu-lhe Simão: "Mestre, andámos na faina toda a noite e não apanhámos nada. Mas, já que o dizes, lançarei as redes." Eles assim fizeram e apanharam tão grande quantidade de peixes que as redes começavam a romper-se. Fizeram sinal aos companheiros que estavam no outro barco para os virem ajudar. Eles vieram e encheram ambos os barcos, de tal modo que quase se afundavam. Ao ver o sucedido, Simão Pedro lançou-se aos pés de Jesus e disse-lhe: "Senhor, afasta-te de mim, que sou um homem pecador." Na verdade, o temor tinha-se apoderado dele e de todos os seus companheiros, por causa da pesca milagrosa.
Isto mesmo sucedeu a Tiago e a João, filhos de Zebedeu, que eram companheiros de Simão. Jesus disse a Simão: Não temas, daqui em diante serás pescador de homens. Tendo conduzido os barcos para a terra, eles deixaram tudo e seguiram Jesus. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, ouvimos na primeira leitura São Paulo dizer: Vós sois de Cristo e Cristo é de Deus. Nós pertencemos a Cristo, nós pertencemos a Deus. Desde o nosso batismo, nós somos de Cristo, nós somos de Deus. E para usar a mesma linguagem de Paulo, nós não somos do mundo, nós não vivemos da sabedoria do mundo, nós vivemos de Cristo, nós vivemos da sabedoria de Cristo, nós vivemos de Deus. É por isso que somos cristãos, não só porque temos esse nome, mas porque pertencemos a Cristo e porque vivemos como Ele nos pede. Não podemos pertencer a Cristo e não viver como Ele nos pede. Não podemos ser de Cristo só de nome, só de vontade, e depois termos uma vida que não é como Ele quer. Se somos de Cristo, se somos de Deus, devemos viver como Ele pede, como Ele nos diz. E hoje o Evangelho mostra-nos duas coisas importantes na nossa vida cristã. Primeiro, confiar sempre em Cristo. Ter confiança em Jesus. Pedro duvidou e disse a Jesus: Mestre, nós andámos na faina, não apanhámos nada. Mas obedeceu ao que Jesus lhe disse. Nós não devemos nunca duvidar de Deus, nunca pôr Deus à prova, mas confiar sempre. Nós, se somos de Cristo, confiamos. Sabemos que tudo está nas Suas mãos e tudo o que vem dEle é para o nosso bem. Por isso confiamos e por isso obedecemos. Em segundo lugar, Pedro, quando viu que a pesca, afinal, tinha sido uma pesca maravilhosa, porque Jesus assim o tinha dito, disse a Jesus: Afasta-te de mim, que sou pecador. Nós devemos reconhecer os nossos pecados, devemos reconhecer tudo o que nos impede de sermos de Cristo de forma total, tudo o que nos afasta dEle. Tudo aquilo que o ofende, tudo aquilo que ofende a Deus, como disse a Santa Mãe aqui em Fátima. Nós somos de Cristo e queremos sempre ser cada vez mais de Cristo. E por isso devemos reconhecer quais são os nossos pecados, aquilo que devemos mudar, tudo aquilo que Deus não quer e tudo aquilo que nós devemos deixar de fazer, tudo o que devemos corrigir para podermos sempre ser cada vez mais de Cristo. Estamos aqui nesta casa onde veio a Mãe de Cristo, onde a Santa Mãe do Senhor se manifestou, e é isto que ela nos pede aqui em Fátima, que sejamos sempre de Cristo, todos de Cristo, sem medo de Jesus, sem medo da fé, sem medo da vida da fé, sem medo de pertencermos à Igreja, sem medo de sermos cristãos. É isto que ela nos pede e é isto que nós hoje lhe pedimos a ela que nos ajude a cumprir sempre. Que a Santa Mãe de Cristo nos leve a Ele, nos conduza ao Seu amor
e nos proteja sempre. Amém. Irmãos e irmãs, depois de Jesus falar à multidão, disse a Pedro: "Faz-te ao largo e lança as redes." Aconteceu então uma pesca nunca vista, e os apóstolos deixaram tudo e seguiram Jesus. Peçamos também essa graça ao Pai Celeste, dizendo: Pai Santo, ouvi-nos. Pai Santo. Pelo Papa Francisco, pelos bispos e pelos presbíteros, para que em todos os lugares e ocasiões não deixem de ensinar os homens do nosso tempo, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Por aqueles a quem os homens chamam sábios, para que creiam que a sabedoria deste mundo a ninguém salva, quando não leva a encontrar Deus, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, e contra as premissas de guerra que continuamente renascem, leva os decisores políticos a construírem um mundo novo, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Por todos aqueles que a si mesmo se vangloriam do que têm, do que são e do que fazem, para que creiam que o importante é ser de Deus, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Pelos pescadores que saem ao mar e nada apanham, para que não se deixem desanimar pelo fracasso, mas lancem de novo as redes e peçam ajuda a Deus, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Pelos que nas comunidades paroquiais da diocese levam a cabo a missão dos pescadores de homens, para que Jesus esteja a seu lado e os anime, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Senhor nosso Deus, dai-nos o dom de acreditar que a vossa graça é necessária para começar, para prosseguir e para levar a bom termo o que mandais. Por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, a oferta que vos apresentamos e realizai em nós, com o poder da vossa graça, a redenção que celebramos nestes santos mistérios. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças, sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Nele quisestes instaurar todas as coisas, e a todos destes a graça de participar da sua plenitude. Sendo ele de condição divina, aniquilou-se a si próprio, e pelo sangue derramado na cruz, deu a paz a todo o universo. Por isso, foi exaltado sobre todas as criaturas, e tornou-se para todos os que lhe obedecem, fonte de salvação eterna. Por ele, com os anjos e os arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e la sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo José e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, con gli Apostoli tutti i Santi, che in ogni tempo ti furono graditi. In Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua gloria. Por Cristo, con Cristo, in Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Nosso reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de
terás o pecado do mundo. Dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Holy Communion shall be received in the hand only. La Santa Comunione será distribuita solo sulla mano. La Santa Comunión será distribuída solamente en la mano. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. Saborea e vede como o Senhor é bom. Saborea e vede como o Senhor é bom. Saborea e bendirei o Senhor, o seu louvor estará sempre na minha boca. A minha alma gloria-se no Senhor, escuta e alegra-se os humildes. Saborea e vede como o Senhor é bom. Saborea e vede como o Senhor é bom. Enaltecei comigo ao Senhor, exaltemos juntos o seu nome. Procurei o Senhor e ele atendeu-me, libertou-me de toda a ansiedade. Saborea e vede como o Senhor é bom. Saborea e vede como o Senhor é bom. Voltai-vos para ele e ficareis radiantes.
o vosso rosto não se cobrirá de vergonha. Este pobre clamou e o Senhor o ouviu, salvou-o de todas as angústias. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Saboreai e vede como o Senhor é O Senhor protege os que o temem e defende-os dos perigos. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Feliz o homem que nele se refugia. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Saboreai e vede como o Senhor é bom. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Leva-me a descansar em verdes prados. Conduz-me às águas refrescantes e reconforta a minha alma. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Thank you.
Senhor meu Deus, Senhor meu Deus, em vós confio, em vós confio. Senhor meu Deus, Senhor meu Deus, em vós confio, em vós confio. Senhor meu Deus, em vós me refugio. Livrai-me de quantos me perseguem e salvai-me. Não me arrebatem como leão e me dilacerem sem ter quem me salve. Senhor meu Deus, oremos. Senhor, que nos alimentastes com o pão da mesa celeste, fazei que esta fonte de caridade fortaleça os nossos corações e nos leve a servir-vos nos nossos irmãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vou agora benzer os objetos religiosos que tendes convosco. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Agora bendigo nos objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre moveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes cimos de fé e piedade, sob os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Para todos vós, irmãos e irmãs, um santo dia. Também para os nossos irmãos que rezam connosco, estão unidos a nós, através da televisão, da rádio e da internet. Nós somos de Cristo, a Ele pertencemos, nós somos de Cristo. Vivamos sabendo que Ele está sempre connosco. Ide em paz e o Senhor vos acompanha. Graças a Deus. A 13 de maio, na cova da Iria, apareceu brilhando a Virgem Maria. Ave. Nossa.